Giro Policial. Oferecimento Coringa Sistemas Inteligentes de Segurança e Exclusiva Colchões, Centro de Florianópolis e Campinas, em São José. Boa noite, telespectador de Santa Catarina. Boa noite, hoje é segunda-feira, dia 14 de setembro do ano 2015. Esperei tanto por esse cenário. Oh, meu Deus. Coisa boa. Queria agradecer na oportunidade, alguns ajustes acontecendo hoje e algumas explicações vou ter que dar, que o baú que eu venho chamando a semana toda, né? Queria agradecer a presidência da empresa, meu querido grande irmão, meu padrinho, Reinaldo Ramos, nosso superintendente. Bertolin, também é responsável pelo cenário Campagnolo, o pessoal todo, e dizer para você que é uma satisfação. Você que está me vendo no extremo oeste, meio oeste, oeste de Santa Catarina, aquele boa noite. Você que está nos assistindo no sul do estado, boa noite. Você que está assistindo no norte do estado, boa noite. No Planalto Serrano, Alto Médio Vale, aquele boa noite. E da grande Florianópolis, no qual geramos para todo o estado, boa noite. Giro Policial começa agora, senhoras e senhores. Tendo em vista, com um novo cenário, que gastamos uma fortuna para fazer esse cenário lindo, provavelmente amanhã eu vou divulgar, o número do telefone. Ah, vamos pro capeta, vamos! Eu volto amanhã.